eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, galera, depois de algum tempo ausente, estou de volta aí, estava um pouco gripado e ainda me encontro um pouco afônico, mas agora tá tudo ok. Vou estar mostrando nesse vídeo, né, atualizando como passar a tunagem do Avenger para o amigo, ou seja, Give Avenger to Friend. A gente passa as melhorias, né? Obviamente que o amigo precisa ter o Avenger aí, né? Mod ou não, tanto faz, tá, galera? A gente vai passar a tunagem deste meu Avenger para o Avenger do amigo. Estou numa sessão de convite juntamente com o amigo que vai estar recebendo a tunagem. E antes de tudo, eu vou retirar o meu Avenger aqui para fora, porque a gente tem que fazer a marcação na entrada do limbo. Muita gente utiliza os jobs links, tá? Mas para mim não dá certo, porque eu sempre caio errado, tá, galera? Então eu vou mostrar aqui como é que faz a marcação. Olha aqui nesse X aonde o Avenger fica. Vamos virar lá pro tanque Candiali, ficar de frente para ele e vamos subir aqui nessa linha. Acho que aqui tá legal. Olha só. Vamos abrir o mapa. Vai valer tanto pro PS4 quanto pro Xbox. Nessa tela eu vou apertar o touch lá no fundo, vou apertar o X ou o A e vou confirmar e rapidamente eu solto o touch. Ok, galera? Tem que ser rápido. Apertem o touch, apertem o X e solta o X e depois o touch. Olha lá, já marcou. Ok? Vou fazer mais uma vez para vocês entenderem como é que é. Pode ser que leve um tempinho aí, tá, galera? Mas é simples de fazer isso aqui, ó. Apertem o touch X, tá? E assim que apertar o X, tira o dedo do touch e aí continua apertando o X, que vai marcar lá. Depois a gente aperta triângulo ou Y para ficar marcado lá pra gente, tá? E aí a gente sai do complexo e vamos até a nossa boate. Pode ser também na Arena War, tá, galera? Mas já que estamos aqui neste complexo, eu prefiro ir para a boate. Eu sugiro que seja esta boate, tá, galera? Porque é melhor para a gente estar pousando o Avenger, né? Que fica aqui do lado, nesse estacionamento, ok? E quando chegarmos aqui, vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo da boate, seja ela da entrada ou da B2, B3 ou B4, não importa, eu vou solicitar aqui da B2, olha só, solicito um veículo aqui da B2 e daqui a gente vai direto para o nosso escritório executivo, pois a gente vai bugar lá no escritório executivo, tá, galera? Então, chegando aqui, eu vou deixar o veículo bem aqui. Antes de entrar, vamos abrir o menu de interação e vamos deixar aqui, ó, em opções de ocultar, personalizado para que as missõezinhas azuis apareçam no mapa. Agora sim, a gente já pode entrar em qualquer garagem do escritório e aqui a gente vai fazer aquele método que ainda continua funcionando, ok? Olha só, chego aqui na porta, vou clicar para entrar no escritório, rapidamente vou abrir o mapa, estender e procurar qualquer missão rapidamente. Olha só, vou vir aqui, a tela escureceu lá no fundo, então entrem na missão. Tem que ser rápido, tá bom? Então, é simples, tá, galera? Hoje, terça-feira, dia 16 de novembro de 2021. Chegou no lobby,
basta a gente sair do lobby. E se tudo deu certo, a gente tem que aparecer invisível. Se não aparecer invisível, volte para dentro do escritório e repita este processo aqui. Olha só, ok? Agora, o amigo que está lá no complexo dele vai abrir o telefone, seta para a esquerda em atividades, jogar serviço rápido, escolhe qualquer um desses aqui e coloca para jogar com amigos na sessão. Ou então, entre no serviço titânico. Tanto faz, tá, galera? Não importa. Olha lá, deu 1/2, ele me avisa que deu 1/2 para mim, então eu aperto o option, venho em jogadores, venho no nome dele aqui e vou me juntar ao jogo. Para quem é do Xbox, todo mundo sabe, peça ao amigo para sair do serviço. Para quem é do PS4 e PS5, basta confirmar os dois alertas aí. A gente vai para as nuvens, retorna e estamos desbugados. É o método de estar bugando para o GC2F também. Agora vamos pegar o veículo e vamos levá-lo até a boate novamente e colocar na garagem aonde a gente retirou. No meu caso, foi a B2. Assim que a gente entra, bam, caímos no limbo. E de agora em diante a gente não faz mais nada, tá? Vamos entrar no nosso Avenger, pois é onde tudo vai começar, ok? Galera, agora é a parte do amigo. O que que o amigo tem que fazer? Olha só, para quem não sabe, ele tá lá dentro do complexo dele, então ele vai entrar no Avenger, vai fazer uma modificação na blindagem e vai sair de dentro do complexo com a aeronave. Obviamente que ele tem que tirar a aeronave para que a gente possa estar colocando o Avenger aí dentro, ok? Aí ele retorna para dentro do complexo. Chegando aqui dentro, ele escolhe um local aonde não vai comprometer, né? Então aqui tá legal para ele. Ele fica aqui. E agora é a minha parte, tá, galera? Agora eu vou pegar o Avenger e vamos levar até o limbo, aonde a gente marcou lá dentro do complexo, tá, galera? Vamos até o Mount Shield. Prestem atenção, não é difícil, tá, galera? Mas pode ser que tenha que fazer algumas tentativas se você nunca fez isso aqui, tá? Então, olha só, vou abrir o mapa aqui pra gente marcar o limbo lá, né? Já está marcado com o triângulo que a gente marcou, tá aqui, ó. Basta, né, marcar aqui a posição com X, né? E pra gente tá indo até o Monte Shield. E um detalhe, prestem atenção que eu vou mostrar no minimapa assim que a gente estiver dentro do limbo. A posição que o Avenger tem que estar, ok? Olha só, vamos descendo, descendo. A gente ultrapassa as montanhas porque a gente está bugado. Olha só o minimapa, galera. Prestem atenção que a bunda do Avenger tem que ficar virado para o cassino, tá, galera? Então a traseira do Avenger tem que estar virado para o cassino. Lógico que eu estou dando uma acelerada aqui, tá, galera? Mas tem que ser com muita destreza, não pode mexer ali, igual está mexendo no minimapa. Tem que estar intacto, tá, galera, o avião, tá? E aqui já é a parte que eu coloco o Avenger, tá, dentro do complexo. E o amigo, né, tá ali a imagem do amigo vendo o momento exato que eu coloco o Avenger dentro do complexo. Agora percebam-se que pode acontecer de eu ficar dentro do complexo, tá, galera? Se isso acontecer, se vocês não forem expulsos, a gente tem que sair de dentro do Avenger. Aí sim, o amigo pode entrar, ok? Veja que o amigo já entrou dentro do Avenger. Ele vai colocar a setinha da direita, vai consertar o Avenger e vai fazer uma modificação. E assim que ele fizer uma modificação na blindagem, ele pode sair do complexo, ok? Com a aeronave. E aí é o momento que o amigo sai de dentro do complexo, a aeronave já é dele, né? A tunagem já pegou já no Avenger dele.
E aqui basta eu sair de dentro do complexo, porque não aparece a bolinha. A gente tem que ficar igual doido aqui procurando. Deve ser aqui. Tá, galera? E aí? Obviamente que o amigo já pegou a tunagem do meu Avenger. E veja que o meu ainda continua lá no Monte Shield, né? Óbvio que ele está dentro do meu complexo, mas ele está lá, né? Aparecendo no Monte Shield. Então, galera, tá aí. O Working Now continua funcionando 100%, tá? Mesmo depois dessas atualizações aí. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir pra vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.